Estamos aqui na Pampulha Auto Center com o nosso amigo Rafael e gostaria que ele falasse para nós um pouquinho sobre o Alfa X. O que ele achou desse produto que ele já usa há algum tempo? Bom, esse produto, você mesmo que esteve aqui há uns 6 meses atrás, Certo. fez a demonstração pra gente aqui e a gente confiou na palavra sua e também pelos testes que você fez. E eu tive minha experiência aqui no motor do Fox 1.0, fiz o motor e montei o motor e ainda ficou aquela barulheira de que esses motorzinhos do Fox 1.0 sempre dá. E aí eu tive a experiência de colocar o Alfa X e com o motor funcionando, eu abri aquela tampa lá do óleo e fui colocando. E eu tenho vários amigos meus aqui que estavam perto de mim no momento e eles também viram junto comigo que imediatamente o barulho do motor já foi diminuindo e o cliente ficou super satisfeito. E hoje todo motor que eu monto eu estou usando o Alfa X. Então você recomenda o produto? Com certeza. Pronto. Tamo aí. Alfa X e Pampulha Auto Center aqui em Montes Claros. Venha pra cá você também.